tudo pronto para a partida é o quinto páreo do programa atenção foi dada a partida para o quinto par e lá por fora Pink Pie de passagem, vai tomando a primeira colocação, vai livrando um corpo, um de luz vantagem, loira turbinada pelos paus em segundo, lá por fora entre safra em terceiro, Eclético em quarto Belfast em quinto, avança por fora Nechama na última colocação, em hora motion número sete, Pink Pie, um corpo um de luz, lançada por fora loira turbinada, foi atrás, tenta a primeira colocação, em terceiro entre safra pelos paus, Eclético em quarto e em quinto Nechama, Belfast se Atrasou para a sexta e em último, Jory Motion. Pinkie Pie, meio corpo de vantagem. Loira Turbinada tenta avançar, contorna a curva de chegada. Entram pela reta final. Pinkie Pie tem cabeça e pescoço. A loira Turbinada avança por fora. Pinkie Pie tem um corpo de vantagem. Loira Turbinada insiste por fora. Tenta a primeira colocação a 300 do vencedor. Na ponta, Pinkie Pie, cabeça e pescoço. A loira Turbinada remete por fora. Vem agora tentar a primeira colocação e vai dominando. Vai sacando cabeça. Pinkie Pie tentando voltar. O passou chicote para cá. A loira Turbinada sacou quase um corpo inteiro, Pinky Pie em segundo, Capor fora. eclética em terceiro, firme na ponta, Loira Turbinada, cruza a faixa final, Loira Turbinada, Pinky Pie, eclética Belfast, depois entre Safra Nechama, chama, fechou a Rayora Emotion.